levada de funk, manda caro, sempre faz verso punk. Pode mostrar que há muito tempo eu peço expande, muito mais do que ter sangue. E você pergunta que eu passo Mustang, acho que você vai querer mais câncer. Como se você fumasse 20 cigarros mais tangue. Ou como se fosse um suco nessa tucuruvim. Uma sucuri eu vim, pois só como silva se cobra. O mundo eu vim engolir, como Yormunde. Mas eu acho que eu trago o fim do mundo. A diferença é que não é como se fosse apocalipse. Fim do mundo é só pros vagabundo. É só pros vagabundo, realmente o beat é de funk. E pode ter certeza, meu parça, que aqui eu não tô chapada de skunk. O beat é de funk e eu aproveito o seu ataque aqui na moral. Produtora de funk, colando com o Pablo Marçal. E é foda, parceiro, desculpa, eu tenho que falar essa ideia. Independente do seu ataque, eu não podia perder a chance da plateia. Cê falou que eu sou sucuri, sem maldade vou improvisar. Na verdade eu não sou sucuri, porque na vida eu não vou rastejar. Na vida eu não vou rastejar também, vou mandar cá, aquele verso bom. Deixa eu mostrar minha pipeta como é que se faz esse som. Até porque sou muito eficaz, há muito tempo atrás eu conheci os pivetes que hoje que tá com os caras. Sério que você esperava mais? Eu esperava menos, na verdade sobrou minha expectativa. Mas tá tudo bem, parceiro, isso é o que eu coloco na minha vida. Sinceramente, os caras lá tão errado, porque eles estão contra o favelado, ganhando dinheiro do favelado. Ganhando dinheiro do favelado, o recado eu sei exatamente, notou? Pois sempre que eu colava, acontecia isso lá no interior. Colocava o evento pra gente dar muito argumento. E olha só, sobre o pagamento, nunca tivemos conhecimento. Conhecimento, realidade, na moral. Até porque, parceiro, são 60 dias, permite uma nota fiscal. Um projeto cultural que você escreveu edital. Mas você vai morrer de fome, porque a prefeitura deixa você passando mal. Deixa eu passando mal, eu sei exatamente quem colabora. Colocaram a gente no edital, na hora do pagamento edita pra fora. Pois não faz parte, né não? Pois nunca tá por esporte. Mas o que eu faço dá corte, mas não pra nota de corte. Não pra nota de corte, mas tá tudo bem. Como assim não dá pra nota de corte se o nordestino tem o primeiro neném? Sem maldade, a gente já debateu esse assunto antes. E você hoje tá aqui pra buscar sua revanche. Vai pra batalha! Vamos lá, gente, quem começou pra quem termina? Barulho para cima de Mandacaru! Capitão! Diferentemente, barulho para cima de Ariel! Ariel, 1-0, mais tudo que vai! Volta! Então volta com a mão lá em cima, tio. Quem vai puxar? Infelizmente batalha é assim. E lá no fim, esses pivetes só querem todos sair com a win. Eu tava batalhando com os leões, só que achei isso ruim. Parar de matar leão pro dia, domestiquei eles e hoje eles caçam pra mim. Pois é uma maneira mais inteligente, né não? De pegar completamente sua assombração, coloca na coleira bem pertinho do colchão. Não vai ter assombração pra assombrar minha própria assombração. Ou seja, tudo que eu tô fazendo, minha piveta, é só um papo de visão. Realmente tem assombração, e eu confesso que penso nela às vezes. Só que não existe assombração pra quem tá dormindo no chão há 7 meses. Fala, parceiro, cê tá ligado, parça,
que minha vida não é um drama. A monstra sou eu, mas no caso não existe ele embaixo da cama. Embaixo da cama talvez algo vai acontecer. Quem dorme 7 meses sem, imagina quem tá com 9 com barriga sem nada pra comer. Se não vai ter também, até porque sabe o castigo vem. Mas relaxa que eu sei exatamente, piveta, como é que se passa mais de 100. Como é que se passa mais de 100? Imagina aquelas que vão ter neném esperando o Auxílio Brasil quando o cadastramento nunca vem. Aí é foda, meu parceiro, como que a gente vai recorrer? Por isso que eu penso 70 vezes, 7 mil vezes antes de ter um bebê. Eu sei, mas como é que o dinheiro vem? Eu sei que ela não tem, mas sabe o que é engraçado? É que a caixa tem. Sinceramente, eu faço poesia. Minha correria há muito tempo pra poder caçar a caixa pra ter mais dinheiro que o Duque de Caxias. Tem mais uma. Aê, família, terceiro round da casa, mas pode vir, tio. Terceiro! Terceiro! Quem começa? Você. Aí, Ariel começa. Quem quer ver um terceiro cabuloso, coloca a mão pra cima, tio. Isso mesmo, tio. Uou! Caralho. Uou! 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 Aí, pode puxar, mas vocês podem puxar, tio. Você vai dar as mãos aí, ó. Dois. Uou! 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 Assim, ó. Assim, ó. Assim. Tá geral rendido, tá geral rendido. Levanta a mão pro alto que esse vídeo é de bandido. Tá geral rendido, tá geral rendido. Levanta a mão pro alto que esse vídeo é de bandido. Mas a gente não é bandido não, porque a gente vem aqui na roda pra mandar improvisação. Olha que engraçado esses caras, hoje em dia eles querem pagar de pá. Descriminalizaram nossa cultura e hoje eles querem colar. Hoje eles querem colar, hoje eles querem colar. Porque não só tem folhinha, tem um dinheiro pra eles poder tipo esbanjar. Mas antigamente não tinha não, a gente vivia só pra ser músico. Quando colava somente 6 MC, apenas um veieiro público. E rimas em 3, 2, 1. Realmente hoje tem dinheiro, só que eu ainda tô pela folha. Porque eles, infelizmente, o dinheiro que tem só circula na mesma bolha. Aí é foda, meu parceiro. Sinceramente, a vida de todo MC. Existe muito dinheiro na cultura, dinheiro esse que eu nunca vi. Olha, exatamente, exatamente em cada panela. Mas graças a Deus que manda caro, tem muito espinho pra poder furar cada uma delas. Já que não é bolha por bolha, já que é escolha cê toma. Essa escolha cê sombra, absorvendo conhecimento. Eu me sinto um Bob Esponja. Cê se sente um Bob Esponja, por isso que nós te desdobra. O foda é que quando você fura uma bolha, eles criam uma nova. Sinceramente, parceiro, aqui essa é a realidade. Essa cena quer compra estética e eu quero vender identidade. Ela elas querem comprar estética, eu sou Capitão América, sempre um bom freestyleiro. Eu fulo e eles fazem uma nova, posso fazer isso o dia inteiro. Pode vir, porque mandar caro é bom em poesia. Eu também faço identidade e um barril de rap desde a minha segunda via. Desde a sua segunda via, realmente parceiro, pode pá. Cê dizia que cê faz o dia inteiro, um dia cê vai cansar. Sem maldade, parceiro, esse aqui que é o incentivo. Cê não devia fazer até cansar, porque isso um dia vai te tirar de tá vivo. Vai me tirar de tá vivo, não. Na verdade, ela tá me salvando. Eu tô fazendo isso há 7 anos. O horário de cansar ainda tô esperando. Não tá chegando, então como assim? Acho que isso aqui é um blefe. Você falou, cê faz identidade, mas eles querem cancelar o meu CPF. Barulho pro terceiro round. Vamos lá, hein? Quem começou pra quem terminar? Barulho para cima de Ariel! Diferentemente, barulho para cima de Mandacaru! Perfeito! Ariel para a próxima fase!